próxima vez, então, mas pelo menos tá sabendo. Então, mas lá é que você descer na Serra do Guaraú. Sei. Se é a Serra do Guaraú, você vira à esquerda. Ah. Quando passar uma quadra grandona assim, vai ter uma única rua que tem de paralelepípedo à direita. Sei. Passou essa quadra, vai ter uma ruinha na próxima, é uma rua de paralelepípedo. Chama Toshio. É, chama Toshio. Tá. Se for no Google, vai ser. Lá é onde os caras fazem passeio de barco. Tem tudo lá, né? Lá tem bastante coisa lá. Lá os caras fazem passeio de barco. Talvez o Dido, que faz passeio de barco lá, ele possa informar pro senhor que ele faz bastante passeio. É pertinho, 5 km. É. É, eu vou lá. Isso aí é bacana lá. Lá, se não tiver jet ski, tem passeio de barco, essas coisas lá. Farei isso. Beleza? Muito obrigado, viu? Tudo de bom, viu? Obrigado. Cara, é esse, meus amigos. Que coisa linda, né? Que coisa linda. Ainda bem que eu tô tendo a oportunidade de dividir isso com vocês. E olha que eu vim pra Peruíbe sempre, nunca vim pra cá. Nunca. Pelo menos tem sinal de celular, né? Já é uma boa. Olha que lindo, meus amigos. Deixa eu ver se a câmera tá gravando direito. Não está gravando direito. Vamos ver aqui. Agora sim. Agora sim. Vocês merecem ver isso. Olha que lugar. Pera aí que eu vou dar ré aqui também, que tá tranquilo, não tem ninguém atrás. Isso aqui. Mais com gasolina, o Pulse, pessoal, do que com etanol. Reduz a velocidade. Restaurante Pau do Índio, vai saber. Acabei de lavar o carro, espero que não. Porque os carros estão vindo tudo sujo. Olha a serrinha. Vou colocar no manual, deixar em terceira, segunda. E aqui eu tô subindo, hein, pessoal. Acho que caiu, ó. Nossa, olha essa pontezinha, meus amigos. Desbarrancou aqui, eu acho. Vocês estão vendo aí comigo? É isso mesmo. Isso aqui com chuva não vem de jeito nenhum, né?
Associação Ecológica de Juré e Itatins, sede administrativa. A cerveja sempre vai, né, pessoal? Onde tem ser humano, tem cerveja. Estamos com 16.570 quilômetros, hein? Decidinha, já coloca no manual. Ele tem um barulhinho, o pulso no motor, como se estivesse cantando, uma correia cantando quando você reduz ou sobe o giro demais. Ele faz, parece um gato lá na frente. O Renegade tem isso também, mais baixo, um pouquinho mais baixo. Um pouquinho não, bastante mais baixo, aqui é bem evidente o barulho. Acho que vocês escutaram no vídeo, nos vídeos anteriores aí. Mas o Pulse é gostoso demais, pessoal. Andar com ele aqui, pra mim, carro bem prático, gostoso de andar, bom companheiro mesmo, como eu sempre digo, viu?
R$59, meus amigos. R$59. Sorveteria. Destrutíveis da Fiat, né? E esse aqui acho que vai pelo mesmo caminho, pelo menos a parte mecânica. Agora a parte interna aqui não é como era nessa época. Isso é na época de ouro da Fiat. Cada casa mais bonita que a outra. Direito. Entrar no mato. Nossa, tem uma rua aqui. Será que eu entro aqui? Vamos lá. Nossa, esse carro é muito bom para passar nesses lugares, pessoal. Você mora numa cidade que tem muito buraco? Aposta nisso aqui. Aposta no Pulse. É a mesma coisa que eu falava do Cronos e do Argo, né? Eu andava em paralelepípedo com eles, eu falava, meu, esse carro é muito bom pra andar. Ó, aqui é bem ruim. Ó. E tem a TC mais ainda, né? Você sabe que eu achei que o Pulse distraciona com facilidade, né? Então acho que o TC mais não é nem pra. Não é nem pra livrar do. Não, aqui não dá, pessoal. Não dá. Aqui não dá. Tá errado aqui. O TC mais, deu, tá fechado, vou pegar. O TC mais não é nem pra andar na não é um dispositivo a mais que o carro tem, é porque eu acho que o carro não anda. Se tiver. Porque ele tem uma força tão grande em baixa velocidade que vocês observem no vídeo. E com o CVT ainda, se não tivesse esse TC mais, ele ia ficar só distracionando. Como se fosse um recurso de segurança para sair dos atoleiros mesmo. Porque nós vamos ver se tem atoleiro aí e vamos testar ele. Bom, pelo menos o carro não vai ficar sujo aqui por dentro, né? Ó, valeta enorme, não sente nada. Ó, gostoso demais de andar.
pra São Paulo antes de... É, com o carro já limpo, né? Um outro lado de Peruíbe que eu não conhecia. Vamos ver como é que vai ser isso aqui. Sei que é bem bonito. Não é mais Peruíbe, mas eu falo que você é só vir no final da praia de Peruíbe, pegar a serrinha lá, e você vai estar nesse paraíso que eu vou mostrar pra vocês agora. Aqui acho que é uma ciclovia, é isso mesmo. Olhem, olha isso. Praticamente uma prainha particular, ó. Perigo, risco de corte profundo, pedras, ostras, escada. Nossa, olha isso. Que coisa mais linda, olha. Bora andar de jet ski?
barulhinho do turbo. Gostaram, pessoal? Mais uma dica aí para vir para cá. Lugar muito bonito realmente, né? Pertinho, 5 km do final da praia de Peruíbe. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve, deixa o like, compartilha, novas histórias virão. Até a próxima, fui.